aproveitar que o tempo está ajudando e lotou as arquibancadas. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível. Condições para isso é que não faltam. Desde o gramado até as arquibancadas, tá tudo perfeito. Que venham muitos gols para coroar esta bela tarde desportiva. Este é o velho Maracanã, até hoje o principal estádio aqui do Rio de Janeiro. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Protegeu bem a bola. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Metida de bola ali para o companheiro. Emendou! Gol! Saiu o primeiro gol do jogo. Tocou pro gol e correu pro abraço. Vitinho é um cara oportunista. Sabia onde se colocar, sabia onde ia a bola. A gente só sabia que essa bola ia acabar mesmo entrando com um cara como esse para concluir a jogada. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aquecia a garganta. William Arão. Vem o passe. Essa bola passou, hein? Não tem mais zaga, é só ele. A batida! Opa, que beleza! Quase saiu um gol de placa. Ele fez tudo certinho, só faltou um pequeno e fundamental detalhe. Mas tem que bater palmas para eles. O lançamento para frente. A metida de bola pela direita. Está tentando chegar à linha de fundo. Quis fazer tudo sozinho. Desperdiçou uma boa jogada. Passe para frente. Meteu ali pela direita. Bruno Henrique tentou a metida de bola. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Abriu o jogo lá na direita. Mandou a bola pro ataque. Vem a batida! Gol! Com todo o espaço que deram para ele, parecia claro que isso ia acontecer. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. E agora, depois de um empate, será que eles vão tentar a vitória ou vão achar que está tudo bom? E ele chega bem para acabar com o ataque. Jogou na frente para ver o que dá. Abriu ali pela direita. Bola enfiada pelo meio da defesa. Buscou o companheiro pelo alto. Corte providencial do passe. Retomaram a bola na hora. Gabriel. Tá querendo chegar perto da área. O juiz está parando o jogo. Ele está marcando a falta. O goleirão mandou lá pra frente. Vitinho. Vitinho. Procurou alguém ali na frente. Mandou lá pro ataque. Tentou o passe. Gabriel. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Faltou tranquilidade, levantar a cabeça, visão de jogo, solidariedade, companheirismo. Eu sei que é muito fácil falar aqui de fora, aqui de cima. E é fácil mesmo. Mas tem que passar a bola para o companheiro. Partiram da defesa para o ataque. Partiu para frente, pela ponta direita. Lá vem a bola na área. William Arão.
Quem tem a bola não leva gol, mas se não ataca, também não faz. Abriu o jogo pela ponta. Agora é a vez de Vitinho. Opa, tirou dali do jeito que deu. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Gabriel tá impedido. Mandou um balão lá pra frente. O Racing de Avejaneda parece não ter problema em deixar os seus atacantes centralizados saírem da posição. É, não sei se eu ia deixar o cara fazer... Por cima, subiu! Gol! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Se deixar ele cabecear, ele vai fazer um atrás do outro. Essa é cabeçada de manual de... O árbitro apita fim do primeiro tempo. Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. O Flamengo tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo. E daí é que não vai dar certo mesmo. Agora é a vez de Gabriel. Tentativa de passe, mas houve o corte por ali. Estava bem colocado. A metida de bola para frente. Olhou e cortou essa bola. Despachou lá para frente. A equipe ganha o lateral. Lançamento por entre a defesa. Chutão pra frente. Bola enfiada entre a marcação. Lançamento por entre a defesa. Ele mandou a bola pra frente. Se ela tivesse chegado ao seu destino, seria uma belíssima jogada, mas não deu. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Metida de bola por cima. Mandou a bola pro ataque. Tentou o passe. Gabriel. Boa defesa. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Chegou bem, recuperou a bola. Everton Ribeiro. Bola enfiada pelo meio da defesa. William Arão. Essa aí foi falta. Parece que ele tá louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz. Eu falei para você não apertar esse botão, para não dar tanto carrinho. Uma hora ia acontecer isso, o resultado. Já viu, né? Mandou a bola ali pela esquerda. Procurou alguém ali na frente. Everton Ribeiro. Vem o passe. Flamengo foi bem, muito bem para terminar com o perigo. Isso que é timing, isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Passe para frente. E a defesa levou a melhor na jogada. E a bola chegou nele. De Arrascaeta jogou a bola lá para frente. A metida de Gabriel.
Meteu a bola pra frente. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Mete. Gabriel! Quase empatou. Mas não pode ficar no quadro. Baita defesa. O goleiro tá garantindo o bicho da vitória por enquanto. Gabriel. Partiu com a bola em direção ao gol. Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Que fase do time, hein? Tentando de tudo, mas o empate não sai. A metida de bola. A posição é boa. Lançamento por entre a defesa. Chutou! Gol! Agora são dois gols de vantagem. É fundamental acertar o passe. Errou. Perto do gol, ou nem tão perto assim, dá o contra-golpe para o adversário e ele fez o que fez e muito bem. Bela jogada do Porraça. Três gols para ele hoje. Gol atrás do outro. É um jogo para ele não esquecer, o torcedor também não. Não há tempo para mais nada.